noite a todos. Boa noite. Ah, agora melhorou. Sejam todos bem-vindos a este momento tão importante na vida de todos nós. Eu sou o pastor André, da Igreja Luterana Missouri, Igreja Evangélica Luterana do Brasil. E eu chamo todos bem-vindos. A minha saudação é principalmente aos pais dos formandos, à direção da escola, a todos os professores, funcionários da escola, autoridades presentes ou representadas, e a todos os demais convidados presentes. Neste momento especial, também para os formandos, e por isso é com prazer que damos início à formatura da Escola Estadual de Ensino Fundamental e Médio Frederico Bolt. Convidamos neste momento a professora Márcia, que estará então vindo com os formandos, juntamente com os padrinhos e madrinhas da turma. Thank you.
Acolher a todos os formandos e formandas, professores, funcionários, pais e convidados em especiais. Acolho a todos vocês com as palavras do Evangelho de Mateus. O Evangelho de Mateus que nos diz assim: vocês são a luz para o mundo, assim também a luz de vocês deve brilhar, para que os outros vejam as coisas boas que vocês fazem e louvem o Pai de vocês que está no céu. Então, com essas palavras, desejo que tenhamos um momento bonito de adoração a Deus, momento também de agradecermos, e nós fazemos isto em nome deste Deus, o Deus que conduziu, orientou cada passo, cada pensamento, cada plano e cada projeto até este momento de hoje. E pedimos também que Deus se faça presente no meio de nós,
E por isso nós realizamos este encontro, essa formação destes alunos desta Escola Frederico Bolt, em nome e na presença do Trino Deus, o Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Nós queremos convidar então a todos os convidados para então cantarmos o nosso primeiro hino, que será conduzido por elas aqui e que todos nós conhecemos. Deus está aqui. Então cantemos junto com todos e todas. Estimados irmãos e irmãs, formandos, este é o momento de nós ouvirmos a palavra deste Deus para o dia de hoje, que está registrado no livro de Provérbios, capítulo 9, versículos 10 ao versículo 12, que diz o seguinte: para ser sábio, é preciso primeiro temer a Deus, o Senhor. Se você conhece o Deus Santo, então você tem compreensão das coisas. A sabedoria fará com que você viva uma vida mais longa. Se você for sábio, o lucro será seu. Se zombar de tudo, você mesmo sofrerá as consequências. Até aqui a leitura. Nós queremos meditar essas palavras sobre o tema: busquem a sabedoria que vem de Deus. Parabéns, formandos. Vocês concluíram mais uma etapa em suas vidas. Hoje estão declarando o fim de uma jornada. Isso é motivo de agradecer, em primeiro lugar, a Deus pelas bênçãos recebidas. Durante estes anos de estudos, vocês adquiriram e buscaram conhecimento e informações que são muito valorizadas e procuradas na época em que nós vivemos. Mas será que nós somos mais sábios por termos mais informações e conhecimento que nossos pais e avós? Parece que não. Acredito que estamos perdendo sabedoria em vez de adquiri-la. Na Bíblia, o escritor Tiago pergunta: existe entre vocês alguém que seja sábio e inteligente? Pois então que prove isso pelo seu bom comportamento, pelas suas ações praticadas com humildade e sabedoria. Isso significa que para sermos sábios precisamos
saber colocar em prática aquilo que adquirimos com o nosso conhecimento. A verdadeira sabedoria não se manifesta na vida das pessoas através de um discurso bonito, empolgante, mas a verdadeira sabedoria se mostra no nosso dia, na maneira como nós vivemos, na maneira como nós agimos com o nosso próximo, com o nosso semelhante. Queridos formandos, pais, amigos, familiares, você é uma pessoa sábia? Segundo a Bíblia, a sabedoria é dada somente por Deus aos que têm fé e confiam no Deus Criador de todas as coisas. Prezados formandos, de que servirão todos os conhecimentos recebidos, dados e armazenados, se nós não confiarmos, se nós não conhecermos o Deus verdadeiro revelado em Cristo Jesus, nosso Salvador? A sociedade, ela necessita de jovens sábios, preparados, ativos, mas que também sejam jovens cristãos e obedientes à palavra do bondoso Deus. Se você é jovem formando, colocar Deus no centro da sua vida, você terá compreensão das coisas deste mundo, pois a sabedoria fará com que você viva muito tempo sobre a terra. Ser sábio é cuidar do melhor presente que Deus nos deu, a vida. Como estamos cuidando dela? Vemos diariamente jovens destruindo a sua vida com bebidas alcoólicas, drogas, cigarro, tratando mal seus pais, esquecendo-se de ter uma comunhão íntima com Deus através de uma vida de oração e no meditar da palavra de Deus. Isso não é ser sábio, isso é burrice. O rei Salomão escreve: o tolo se diverte com suas tolices, mas o sábio faz o que é certo. Ser sábio é valorizar a vida, cuidar dela, conscientizar os outros do mesmo. Ser sábio é ser humilde e saber que eu ainda não sei tudo e que preciso a cada dia aprender um pouco mais. Por isso, formandos, não achem de que hoje, com essa formatura, você não vai precisar estudar mais nada, que você sabe tudo. Não. A gente vai buscar isso durante toda a nossa vida. Por isso, muitos acreditam que para serem sábios e felizes neste mundo, eles acham que precisam correr como doidos atrás do sucesso, trabalhar muito, ter muito dinheiro, ser bem sucedido profissionalmente, e assim esquecendo-se de Deus, de sua família, de filhos, de amigos. Não é dessa maneira que nós vamos conseguir a felicidade, não é dessa maneira que nós vamos conseguir a sabedoria. Jesus certa vez falou aos seus discípulos de que nada adiantaria conquistar o mundo sobre a pena de perder a alma. Jesus pergunta: que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Que daria um homem em troca de sua alma? Em outras palavras, Jesus está dizendo: que adianta o ser humano conquistar o mundo, ter tudo do bom e do melhor, e perder a sua alma? Com esse texto, nós vemos de como Deus valoriza, como Jesus valoriza a nossa alma, como ela é preciosa. E feliz é aquele que cuida da sua vida, que cuida do seu corpo, que cuida da sua alma, muito mais do que cuida das coisas materiais. Quero citar um exemplo na história. Agora as professoras de história talvez vão poder me ajudar um pouco aqui, vão relembrar. Vamos relembrar do conquistador do mundo, Alexandre o Grande.
que reinou na Macedônia e subiu no trono muito jovem, com apenas 20 anos de idade, realizando assim o sonho do seu pai. E através de muitas vitórias contra seus inimigos, Alexandre o Grande conquistou a maior parte do mundo de sua época, sendo seu império considerado o maior, o mais expansivo em termos de conquistas de terra, dentre todos os impérios anteriores ao seu. Porém, no auge de suas conquistas, porém no auge de suas vitórias, Alexandre o Grande morre com apenas 33 anos de idade, vítima de uma febre mortal. Qual foi o erro de Alexandre o Grande? Ele descuidou da sua saúde, provavelmente também da saúde da sua alma. Alexandre provavelmente colocou em primeiro lugar o poder, a fama, a conquista, e deixou de lado o mais precioso, que era a sua própria vida. Que nós possamos aprender com Salomão. A Bíblia fala de que ele amava a Deus, e desde muito jovem ele foi coroado rei, com aproximadamente também 20 anos, como foi Alexandre o Grande. E olha a diferença: quando ele sobe ao poder, ele com muita humildade, ele percebe que ele não tem sabedoria, que ele não tem condições suficientes para governar o grande povo de Deus. E Deus chega a ele em sonho e diz: Salomão, pede o que você quer, eu vou te dar. Se Deus também chegasse a nós, o que nós iríamos pedir? Talvez muitos iam pedir: Deus, me dá fama, me dá riqueza, né? Me dá prosperidade. Salomão não, ele pede sabedoria. E Deus gostou do pedido de Salomão e ele foi atendido, e foi um dos homens mais sábios do mundo. Mas o homem mais sábio que já existiu no mundo, que nós devemos conhecer e seguir a sua sabedoria, é Jesus Cristo, nosso Salvador. Esse é o mais sábio. Ele foi mais sábio do que o rei Salomão. Por que Jesus foi o homem mais sábio? Porque Jesus não criou nenhuma teoria, nem ganhou um prêmio Nobel, mas foi considerado a personalidade do século. Jesus Cristo nunca será esquecido, passe o tempo que passar. Ele é o único, ele é o caminho, ele é a verdade, ele é a vida. Além de ter dado a sua vida por nós, sem pedir nada em troca. Por isso, formandos, busque a sabedoria de Deus, revelada em Jesus Cristo, através da sua palavra. Certamente vocês serão bem-sucedidos, aqueles que colocarem em prática os princípios dessa palavra. Pelo contrário, como diz Salomão, não resta muita coisa a fazer, mas sim sofrer as consequências. Finalizando, meus amados, Cristo nos diz: eu vim para que tenham vida, e vida em abundância. Com toda certeza, nós posso afirmar a vocês, formandos, amigos, parentes, que se nós andarmos lado a lado com o Senhor Jesus, pedindo, buscando a sabedoria que vem dele, nós vamos ter um futuro maravilhoso, já neste mundo e com certeza na eternidade. Por isso, formandos, busquem a sabedoria de Deus. Esse é o principal. Sem ela, não adianta a gente ter bem materiais e um monte de coisas, se nós não soubemos cuidar. Que Deus possa abençoar ricamente a cada um de nós, agora e sempre. Amém. Passo a palavra também para a pastora. Também quero trazer umas palavras para os formandos. E esta palavra eu quero trazer através de uma história que creio que boa parte de vocês a conhecem.
mas tem tudo a ver com a etapa que esses formandos estão vivendo agora. E a história nos conta de um jovem que, se preparando para a sua formatura na universidade, e há bom tempo anterior da sua formatura, ele vem então observando um carro muito bonito que estava em uma concessionária. E como presente, ele pediu então do pai, que tinha posses financeiras para dar este carro a ele, pediu como presente este carro. E o pai então não deixou bem claro para ele, mas com certeza o pai veio ao encontro do pedido do filho. Então chegou o dia da formatura, o filho todo empolgado, muito feliz. Antes de partir para a formatura, o pai lhe chamou no escritório e entregou para ele uma caixa. E dentro dessa caixa estava uma Bíblia, onde ele então procurava escrever, dizendo assim para o filho: meu filho amado, estou muito orgulhoso de você, por você estar concluindo mais uma etapa na sua vida. E por isso gostaria que você recebesse este presente como algo que sempre lhe desse uma orientação e, conforme o pastor disse, lhe desse sabedoria para continuar trilhando a sua vida daqui por diante. O menino, formando, indignado, diz: pai, mas com tanto dinheiro que você tem, você vai me dar justamente uma Bíblia? Pegou a Bíblia, jogou-a no chão e foi embora, e nunca mais conversou com seu pai. Ele então continuou seus estudos, se formou, formou uma família, e anos depois ele se lembrou de seu velho pai. Então se preparou para viajar e visitar o seu pai. E antes de ele embarcar, ele recebeu então um telegrama que neste telegrama dizia: o seu pai acabou de morrer. Com o coração corroído dentro dele, voltou, foi até a casa para ter que tomar posse da herança que era somente dele, que era o único filho. E ao revirar todas as coisas na casa, ele encontrou esta caixa com a Bíblia dentro. Com lágrimas, ele foi folheando página por página, até que, um certo momento, da Bíblia caiu a chave do carro e o endereço aonde ele poderia buscar o seu carro na concessionária. Queridos formandos, queridos pais e queridos padrinhos, eu diria assim que hoje o maior presente que vocês podem estar presenteando os seus filhos, os formandos e os formandos, é presenteio com a palavra da sabedoria de Deus, para que vocês não errem o caminho para encontrar a vida verdadeira. E às vezes pode acontecer que muitas vezes nós queremos buscar coisas bonitas, mas com isso nós acabamos perdendo as bênçãos de Deus, só porque elas não estão na embalagem como nós gostaríamos que fossem. Então também desejo que queiram ter daqui por diante muita sabedoria, e que Deus seja aquele que ilumine o caminho de vocês, para que vocês sempre possam saber fazer a melhor escolha da vida de vocês, mas iluminado pelo Espírito de Deus. Amém. Em resposta a esta palavra, eu quero então convidar a todos os presentes, pais, formandos, para quem consegue, quem pode, se colocar de pé, que nós queremos assim ter um momento de oração. E após este momento da oração, que será conduzido por mim, pastora Ivanda, eu convido então todos nós para que possamos então orar juntos a oração do Pai Nosso, assim como cada um em sua denominação ora todos os dias. Oremos. Santo e bondoso Pai de amor, de misericórdia, obrigado por nos tornardes a conquista destes formandos na expressão fiel da Tua vontade. Por isto, Pai, te pedimos que no gesto de cada um e cada uma destes formandos e formandas existe o Teu gesto iluminado pelo Teu Santo Espírito. Que na fala existe a fala do Teu amor, o carinho e a compreensão. Que saiba interpretar todas as Tuas bênçãos e ouvir os Teus santos ensinamentos, para que possam expandir na multiplicação da vida, a vida em abundância. Obrigado, Pai de amor, por Teu amor incondicional,
pela força e pelo amparo em todos os momentos que acompanhaste cada formando no processo da sua educação e crescimento pessoal. Obrigado, Senhor, também pela paciência, pela sabedoria a qual tu tens conduzido cada professor e professora no ensinamento destes formandos. Por isso tudo, Deus, só temos a Ti agradecer, pois guardastes, guiastes e conduziste com a Tua mão bondosa cada um e cada uma. Faze, Senhor, que possamos praticar aquilo que ouvimos aqui e que possamos, ó Deus, festejar a festa com alegria, mas movidos pelo Teu amor, e que ela possa permear a nossa vida, nossas ações, e que possamos assumir o papel de sempre recorrer a Ti para pedir, agradecer. E Te agradecemos, Senhor, por todo o carinho, por toda a paciência, de especial pelos professores, mas também por cada pai e cada mãe, que busca ensinar o seu filho no caminho da sabedoria e do entendimento. Obrigada pela força somada neste processo de formação, plenos de nossos futuros e futuras cidadãos. Por isso, Pai, Te pedimos, cuida de todas as pessoas que necessitam da Tua força e da Tua proteção, e que com cada um e cada uma de nós, faça que o Teu coração seja eternamente envolvido em nossa fala, e que o nosso coração seja agradecido por tudo aquilo que Tu nos permite viver e permitirás. Mesmo que não seja do Teu agrado, do nosso agrado, mas que seja da Tua graça incondicional. E tudo mais que nós temos a lhe pedir, pedimos e agradecemos, quando assim confiamos toda a nossa vida, toda a nossa sabedoria em Tuas bondosas mãos, quando assim oramos a oração que Jesus Cristo nos ensinou a orar, dizendo: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o Teu nome, venha o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, e o poder, e a glória, para sempre. Amém. E assim também, queremos pedir que a bênção de Deus esteja também ainda nos demais processos de formatura desta noite, e aqueles e aquelas que se sentirem à vontade, que gostariam, possam assim estender as suas mãos, e assim queremos então proferir as palavras de bênção final para cada um e cada uma de nós que aqui está presente. Eu pedi forças e Deus me deu dificuldades para me fazer forte. Eu pedi sabedoria e Deus me deu problemas para resolver. Eu pedi amor e Deus me deu pessoas com problemas para ajudar. Eu pedi favores e Deus me deu oportunidades. Eu não recebi nada que pedi, mas tive tudo o que precisava. Assim nos abençoe o Trino Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Chamamos a formanda Daniele Schwanz para receber o diploma. Thank you.
especiais. Boa noite a todos. É com grande satisfação e orgulho que estamos aqui para a celebração de nossa formatura. E assim a fazemos com o pensamento. Nossa vida é uma eterna jornada. E a recompensa? Bom, a recompensa não se sabe bem o que é, mas é isso que nos motivou e nos motiva para seguirmos em frente. Hoje, o dia da nossa formatura. O dia de despedidas, de reencontros, de alegrias e realizações. Quero trazer à memória tudo aquilo que nos traz sentimentos bons, como a saudade e as lembranças que jamais irão fugir. Quero também fazer que possamos nos sentir realizados e capazes de dar um passo para frente, para o futuro e olhando para o passado. Lembro-me assim de uma frase: a má notícia é que o tempo voa, a boa notícia é que você é o piloto. De Michael Altschuler. Deus nos confiou a possibilidade de sermos responsáveis por nossas escolhas, de sermos o piloto em nossa jornada. E nessa viagem, não escolhemos os passageiros, apenas embarcamos. E Deus, em sua grandiosidade divina, estabelece aqueles que estarão ao nosso lado. O tempo é um detalhe muito importante, que passa como estalar dos dedos. É nele que aprendemos e crescemos. Até parece que foi ontem que começamos a ler, a assobiar e resolver as quatro operações. Sempre colegas, soubemos conviver e respeitarmos. Passamos por dificuldades e alegrias, onde vimos a importância de termos amigos e o papel que a escola tem de não ser só uma sala de aula, com professores, mas também um lugar onde presenciamos grandes partes das nossas vidas, estudando, brincando, capinando a horta da escola ou até fazendo grandes campanhas políticas. Agora, muitos vão sentir um aperto no peito, uma dorzinha no coração, mas esse é o momento para pararmos e refletirmos um pouco sobre a nossa vida. O que conseguimos conquistar até agora e o que queremos ainda conquistar? Nossas ambições, nossos sonhos, tudo isso poderemos realizar, basta querer. Temos que acreditar que somos capazes e se chegamos até aqui, poderemos ir muito mais longe. Obrigada a Deus por nos conceder o dom da vida e a graça de aprender. Obrigada aos nossos pais que nos deram amor, carinho e compreensão. O amor tem nuances que apenas o amor pode explicar. Permitiram aos nossos pais a vida por amor. Emprestaram-nos sua boca para que pudéssemos falar. Seus pés para que pudéssemos andar. Seu amor para que pudéssemos existir. E como se a existência fosse pouco, deram parte de suas próprias vidas para que a nossa existência tivesse algum sentido. Obrigada aos nossos professores, os nossos mestres, que nos transmitiram muito mais do que conhecimento. Nos ensinaram possa substituir nossos filhos, muito obrigada. Aproveitamos o momento para falar um pouquinho dos nossos mestres. Ser mestre não é apenas lecionar, ensinar não é apenas transmitir o conteúdo programático. Ser mestre é ser orientador e amigo, guia e companheiro, é caminhar com o aluno passo a passo, é transmitir a este os segredos da caminhada. Ser mestre é um exemplo de dedicação, de doação, de dignidade pessoal e de amor. É ser como uma troca de estação. Nas aulas de projeto de pesquisa, vem chegando o verão. Como foi bom, né, para a Lúcia? E a aluna nova? Ah, não, é a professora Márcia. O menininho chegou, mas cadê a mãe dele? Ah, pessoal, é você, né? E você, professora Lúcia? Estamos a um passo da descoberta. São 39 a 42 anos. Difícil saber. Depois, professor Carlos, explicava de forma sucinta o que é vida. Vida é o que existe depois do nada, pois antes da vida éramos o nada. Como você diz, Jesus existe. Tiago Seara? Quem é você? Ah, tá, professor de sociologia. A propósito, você está aqui hoje? Ih, o pneu do carro furou de novo. Incrível. Não é artes, é arte. Estamos certos, né, professora Romilda? Será que não é hora de cumprir suas promessas, Leonardo? Já são 2 anos prometendo tal churrasco. Seriedade e sua difícil tarefa de nos fazer entender como usar uma calculadora científica, a usar a lei de tangentes e cossenos,
Vocês perceberam o quanto é especial e paciente. Portanto, a vitória não é somente nossa, e sim compartilhada com vocês. Nosso sincero muito obrigada. Foi aqui na Escola Frederico Bolt que aprendemos a conviver e crescer juntos. Aprendemos a respeitar as diferenças e superar os obstáculos. E mais que isso, compartilhamos situações que promoveram a nossa união. União de 10 estudantes em que uma turma de 23 alunos se destaca por querer comemorar esse momento tão importante em nossas vidas. Vontade unânime seria estarmos presentes aqui hoje. Infelizmente, isso não foi possível, mas a homenagem é para cada integrante que tornou a turma especial. Ou melhor, cada panelinha, não é mesmo? Micaela, Fabiana, Bruna, Jéssica, Graciele e eu, que formávamos um grupo extremamente lindo, criativo e de vez em sempre puxa-saco dos professores. Não podemos esquecer do grupo das garotas hashtags, as meninas que não se escolavam do celular, não é mesmo? Josiane, Eliana, Rosângela, Elinéia. E vocês, Emerson, Wellington, Matheus, Danilo, Ilcimar, Fabrício e Valdir. O que dizer de um grupo totalmente viciado em jogar pisca? Mas estavam 5 minutinhos sem o professor na sala e lá estavam eles, jogando de novo. E não é só isso não, arrasaram os trabalhos, mesmo que concluísse 10 minutinhos antes da apresentação. Não pode ser isso. E para fechar a turma com muita alegria, o grupo cômico, Daniele, Jéssica, Juliana, Luana, Alebejânia e Lisandra, que riam até sem motivos. É desse jeitinho gostoso e descontraído, nós, a turma do terceiro ano matutino, estamos nos despedindo. Destacamos-nos historicamente pela revolta das cadeiras. Nossas desculpas à coordenadora Rosângela, que presenciou esse momento tão difícil, porém história. Mas lembre-se, toda história tem suas controvérsias. Destacamos-nos também por brilhantes apresentações e seminários, os trabalhos na horta que rendiam risadas até a barriga doer e também boas ações, pois toda a colheita era destinada ao hospital. E sem falar na tão esperada aula de educação física, foi nessa disciplina a descoberta de grandes atletas, não é mesmo, Juliana? E outros nem tanto, como o Valdir, que tinha tanta vontade de descer que botava para quebrar. Digo, quebrar mesmo, tipo o meu braço. Ou aqueles atletas do pátio de escola, disputando quem chega primeiro na fila de merenda. Realmente, um bando de esfomeados. Enfim, este não é o momento que surge apenas o término do ensino médio. É a certeza de que outro caminho surge à frente. Caminhos que nos trarão coisas novas, novas amizades e experiência de vida. Mas não devemos esquecer das velhas lembranças, dos amigos que aqui conhecemos e que jamais esqueceremos. Devemos buscar um estilo de vida construtivo, trabalhar a mudança, buscar o que engrandece a vida, lutar por dias melhores, construir a própria história e buscar o sentimento que nos transforma, o amor. O tempo muda, transforma e passa, mas fica na memória a lembrança dos bons momentos. Somos todos eternos aprendizes. Tudo que fomos, somos e seremos passa pela dedicação. E agora nos resta seguir em frente e ir pelo que a vida nos guarda. Quem sabe lá na frente nos espera o amor da nossa vida, ou então aquelas chances que sempre sonhamos. A vida passa um instante, o mundo gira, são encontros e desencontros.
Neste momento, nós convidamos a diretora da escola, a senhora Isabel, para também fazer o seu discurso. Boa noite a todos. Fiquei um pouco longe dos formandos, eu queria ler o currículo deles agora, mas acho que vou ouvir do mesmo jeito, né? Este é um momento muito especial, a conclusão do ensino médio, onde muitos de vocês tiveram convivência de pelo menos 11 anos, alguns menos. Mas é hora de deixar o Frederico como aluno. Não podemos sentir o que vocês estão sentindo nesse momento, porém podemos imaginar. Para muitos, a realização de um sonho, para outros, a conquista de uma vitória cheia de obstáculos. E principalmente da Graciele e do aluno Márcio. Nesse momento, vocês estão proporcionando muita alegria, orgulho, emoção para os seus pais e todas as pessoas queridas convidadas por vocês. Eu me sinto honrada, pois cabe a minha responsabilidade de transmitir a mensagem que traduza o sentimento de toda a equipe escolar aqui representada. Gostaria então de dividir essa reflexão em dois momentos. O primeiro momento, olhar para o passado e agradecer. Agradecer a Deus pela vida, pela saúde e por essa conquista. Agradecer aos pais que proporcionaram a base da educação, afinal, da casa de vocês, é a primeira escola. A mãe é a primeira professora. Agradecer aos amigos, que muitas vezes, sem perceber, deram forças, os inspirou a continuar a percorrer em caminhos, algumas vezes, muito difíceis. Os amigos são verdadeiros tesouros. Agradecer aos professores pelos conhecimentos passados e também por suas atitudes em sala de aula, proporcionando lições de vida. O segundo momento é olhar para frente, para o futuro e visualizar novos objetivos. Espero que receba com otimismo um mundo que abra as portas para quem sabe aonde quer ir. Ter um sonho faz toda a diferença. Tenha um sonho. Acredite no seu potencial. Transforme o sonho em realidade. Lutem, persistam, não desanimem. Sejam completamente apaixonados por o que fizerem. Pois no livro da vida, a Bíblia nos ensina, em 1 Coríntios, capítulo 16, versículo 14, que todos os vossos atos sejam feitos com amor. Olhem para frente e para o alto como águias. A partir de agora, cada um irá seguir o seu caminho. Alguns continuarão seus estudos, outros já direcionados para algum trabalho. Mas lembre-se sempre do que aqui aprenderam e sigam em frente e sejam felizes. Muito obrigada. Dessa maneira, dou por encerrada a presente sessão solene da formatura da Escola Frederico Holt de 2015. Em nome dos formandos e da direção da Escola Frederico Holt, agradecemos a presença de todos e pela realização dessa formatura. Este bondoso Deus, com seu imenso amor, seja com cada um de nós, nos abençoando na nossa caminhada da vida, com nossos planos, com nossos desejos e sonhos. Que este Deus possa estar conosco para nos dar força, nos dar orientação para seguirmos a nossa caminhada da vida. Que todos vocês tenham uma boa e abençoada noite.